Fala galera do YouTube, beleza? Fala galera, fala galera do YouTube, beleza? Aqui é Screw Smash Games trazendo mais vídeos pra vocês. E bem galera, esse vídeo estamos fazendo mais um vídeo de uma nova série, que é Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3. Vocês encheram o saco, zoeira. Vocês falaram que essa seria a série que vocês queriam daquelas lá. Então vamos começar. Vamos aqui no Saiyan Seiya Piccolo. Vamos lendo, tá? Eu não vou. Só na battle. Alright. Beleza. Aqui é um jogo muito. Cara, que é tipo, tu tem que ficar apertando o X do controle do PlayStation. Mas agora não. Eu acho que tá ótimo, né? Ai, que merda. Não, sério? Talvez você tenha. Bom, foi tudo bem conspirado pra rodar no emulador. Eu quis esperar pra ter um PC novo pra poder fazer gravar isso. Galera, chupa! Recalque! E olha, recalcado! Bom! Vou apertar R3. Quem deve dar uma troca rápida? Vamos pro Piccolo. Bolinha. Merda! Ai, que cocô! Espera. Defesa! Esqueci qual é o botão de defesa. Yes, bitch! Levanta, sai! Deixa eu ver alguma coisa assim. Skill Link. Special Attack. Special Beam Cannon. L2 baixo triângulo. L2 baixo triângulo. Special Beam Cannon. R3. Are you okay, Piccolo? Sim, estou bem. Looks like a death finalmente down here. Corre, Piccolo! Desgraçado! A cabeçada do cara. Tem a próxima série que eu vou trazer, cara. Eu tô querendo trazer uma série dessas porque vocês gostam. Spirit! Round! Bolinha. Vai, mas chupa essa. Acho que é melhor. Nossa, cara, ele ficou com um cu de vida. Sabe inglês. Essa série vai ser da hora, porradaria. Vai ser uma saga por episódio, tá? Tipo, no caso, a especial saga vai ser tipo um dos últimos episódios, tá?
Sim, porque é especial saga. Eu vou ter que ficar na defensiva agora. Deixa eu ver uma coisa aqui. Kaioken. É dois baixo triângulo. Lembra que é só ficar na defensiva, né? Eu poderia matar ele, esse desgraçado. Se eu me sentir ameaçado... Aqui, pronto. Your technique... Deixa eu ver... L2... Não! R3. Wait! Espere! Special Bean Cannon! 99999. Hadidis, tá muito fácil, cara. Hadidis. Eu acho que é, né? Tá, agora eu vou ficar quieto. Tô jogando Pokémon aqui embaixo. Tá bom, o que que eles estão falando? Eles estão falando que dois Saiyajins malévolos, vamos dizer assim, malévolos, vão estar vindo aqui para a Terra para nos matar. E que o Scouter dele estava gravando tudo. E morreu. Só que o Piccolo sem querer matou o Goku. Aí está o Goku, né? Fodão da saga Z já. Sem a saga Goku Cat Rage. O grito quieto do Goku. Check in the memory card. Yes. Vamos lá salvar. Ah, eu tô jogando de emulador, tá? Só pra vocês saberem. Saiyan Saga nova. Nappa. Let's go. Muito da hora. Esse é uma das fases mais da hora. Baixa esse jogo no emulador e vê qual é a roupa de vocês. Tá, vai. Tá. Tem Tran. Eu apertei defesa. Corre, só corre, neguinha. Tá na hora do ataque suicida. E não bate uma criança que parece adulto. Mano, isso aí é muito chato. Isso aqui não faz nada. É, carinha, não morra. Maximus Power Up. Deixa eu ver. L2.
Sana não mata. Fez certo, só sai correndo. Toda a nothing. Meu cara. Oi. Às vezes trava meu microfone aí. Como ele é cabo USB, ele não tem uma boa conexão. Você é um monstro! Saia! Dead or Ray! Não, essa é a voz do... Vai, vai, vai! Eu tô quieto porque eu tô me concentrando. O coca! Vai que eu só tirei a primeira barra de vida, mal. Oi! Corre, neguinho! Corre, neguinho! Corre, neguinho! Só no dedo morar aí! Só no raio do dedo, pera aí. Acabei de pegar um dedo rain. Dedo rain! Eu espero que tinha pegado. Não! Ah tá, era o propósito pra morrer. Eu achei que eu ia perder. Na pra... Sedutor. Estou me sentindo seduzido. Tolo. Agora sim! Yes! Pera aí! Super... Nossa! Home round! Ai, Masenko! Meu Deus! Você sabe quando tu faz aquele combo? Incrível que tu não sabe como tu faz. É o que aconteceu. Vamos lá. Beleza, né? É o fim, claro. Não. Ele só entrou pra morrer mesmo. Capa. Gohan. Por que você me salvou? O rei do mal Piccolo. Que não é tão mal, né? Piccolo, morre logo, cara. Não que eu quero que ele morra, né? Eu gosto. Gohan. Goodbye, my friend. Thank you. Ah, eu sabia que ele ia ser amiguinho. Todo mundo é amiguinho. Piccolo! Ah!
pera aí. L2 cima bolinha. Amassenko. Só uma coisa. Bolinha. Beleza. Agora eu vou morrer. Tá bom, criança. Como se você fosse bem engraçadão, hein, fera. Consigo te matar com o Gohan. Masenko! Ai, filho da puta. Toma a porradinha da criança. Porradinha da criancinha. Morre logo. É isso que eu tô com o combo. Eu acho que é melhor você fugir. Vai, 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 criança! Ai, meu Deus, eu dei combo, cara! Ah, vai apertar R3. Cara chato, Goku. Goku! So you finally showed up. What's with that look on your face? I don't like it. Is this how badly you want me to kill you? Goku! What is the Kakarot power? It's over 9,000! É mais de 8,000! That's a pino! That's a trap! Pera aí! Eita caralho! Eita maninha! Pera aí. Eita maninha! Danada! Para, cara! Agora é pra ganhar, né? Porradaria, eu tô com mana. Tomou no toba. Queria fazer alguma coisa, Napa. Isso é pra alguma coisa de especial? Chupa, Lecalque! Come parceiro de flango! Aqui é japa, rapá! Tá me deixando cagado de medo! Um, dois... This is for Piccolo! Finish! Finish, Ren! Baixo, cima, baixo. Vegeta! Tô com medo, cara! Eu morri! Help me! And the die! Vegeta 100% filha da puta! Goku Cat Rising! Goku, vamos lá. Acabar esse primeiro capítulo. Fazer a Saiyan Saga. A saga dos Saiyajins, cara. Que é a... Vamos dar saga lá, todas. Galera, eu pensei em gravar com o Camtasia, que é meu editor.
porque o Fraps estava travando demais as batalhas agora. Pô, cara, com certeza. E eu, como eu quero trazer essa série muito. Vai, Goku, come, come. Eu como o Goku, come nem um cavalo. Não tem mais nenhuma pessoa ou animal aqui. Eu me lembro que é um saco lutar com Vegeta. Vegeta. E olha que eu tô. Faz tempo que eu não jogo. Eu sou o Goku nascidas. É, eu fui meio trouxa, né? Porque eu fiz Kamehameha. Soquinho, soquinho. Porquinho. Pera aí. Pera aí. Ah, tá de boa até agora. Merda! Se fudeu! Ai, ai, ai! Combo Breaker! Vamos brincar nessa vamos ficar nessa brincadeira? Eu tô quieto porque eu tô me concentrando. Yes! Só que não compensa porque eu perdi um ataque. Filha da. Eu vou apertar R3. Porque eu já podia ter apertado faz tempo, né? Escória. Ai, não, cara. Meu Deus. Tá bom. Ficar de mimimi? Tem certeza? Não, cara. Fode com o controle, mas ganha. Perdi, caralho. Caralho. Eu acho que eu fudi de leves o meu coisa, cara.
Ai, que merda. Quer saber? Foda-se. Eu não vou... Eu não quero seguir o modo história. Eu sou... Foda-se. Se vocês já viram essa história, carrega um pouquinho. Nossa, o otário ainda fica parado, vai. Get it, gun! É, tirou uma barra e meia, né? Defende. É chato na parte. Ah, você já deve ter visto o anime. Ih, fiz cacadinha. O poder dele é mais de 8 mil. Claro que é. Sou Goku, cara. Para! Otário! Seu otário! Otário! Não! Vacilão! Quebra! Vai! Começou sua putaria, né? Meu Deus do céu! O macaco! Let me give you some good news. As a great ape, the Saiyan's power level increases tenfold. 10 vezes. What's wrong? Running away. Super Garra de Gun, claro, cara. O que seria um ataque especial se não fosse super? Show de Macacon! Eu sempre chamava Show de Macacon, eu sei que tá errado. Chupa esse! Are you finished? O cara fica parado pra levar o ataque. Isso é fácil daí. Desgraçado. Ah, se fudeu. Ai, que delícia, porra.
essa porra é perigosa. What the fuck? Essa porra tá perigosa. Perigose. Yes, bitch. Trinta minutos. Freeza Saga, Special Saga, Freeza. Seems the Saiyan threat is past. Goku's fault. He was so soft, he let Vegeta escape. Well, well, what are you doing here, Namekian? Namek. So you did survive. I'm going to your world, planet Namek. I'm going to become immortal using the Dragon Balls. Tá bom, tá bom. Thought, but I won't let you. Gohan and Krillin should be heading to planet Namek already. Goku probably just got there. What? Goku is Kakarot? Está começando a ficar complicado. Tchau. Ah. Dragon Balls on the distant planet Namek to revive their dead friends. The Z Fighters take to the stars. Will the Z Fighters get to the Dragon Balls first, or will it be Vegeta? It's anyone's game. Save your game. Claro. Hey, did you come to fight? Hurry up, let's go. Fight in many. I want to see the new scenario. Aqui, ó, olha aqui, cara. Abrimos duas saga, Freeza Saga e Special Saga. Ai, é da hora a Special Saga, só que eu vou fazer totalmente depois, quando eu acabar tudo. Mas bom, galera, deixa eu voltar aqui na tela inicial. Bom, galera, nesse vídeo, então, eu quero que vocês deem um like aqui, porque vocês pediram pra vir isso aqui, e veio. Então é isso, galera, um grande abraço, valeu, falou, fui, até o próximo vídeo, tchau!